outro, nada a ver. Já começou! Começou nada. Como diz a minha amiga, né? Quem pode, pode. Tudo bem. O Ron falou que ela é irmã da... É a irmã da Márcia. Parece. Bem diferente. Ela é irmã da Márcia. Não, mas ela pinta o cabelo, a Márcia pinta. Não. Ela só é uma loira namorada da diferente. Pinta não. Estranho, né? Não, a mãe dela é branca. E o pai também. A Rita pinta. Tá todo mundo carregando cantar. O outro não tá carregando cantar ruim, mas vai cantar. Eu também tô carregando cantar ruim, não. Vou pensar aqui. Eu canto mais rock. Então, canta rock. Other Side, Chili Peppers. Canta. Vamos ver aqui. Legal. Canta, legal, gosto. Eu mando Metallica. Qual? Vamos ver. Eu mando Metallica. Você vê que é antigo, né? Ele tá recordando o passado. Ele veio rapidinho pra cá, você notou? Ah, então. É verdade. Você... Da época dela lá.